Aí, Getúlio, 4h55 da tarde, segunda-feira. Esse é meu problema, filho. É pegar passarinho e eu não consegui puxar, ó. Eu mudei a fêmea do graduado. O passarinho tá voltando outra vez, ó. Ó. Mudei a fêmea do graduado, ó. Ó. Aqui o boi aqui, o meu mestre. Olha o graduado lá meta cantando. Mudei a fêmea de passarinho. Então não. É mesmo porque eu não vou conseguir puxar. E isso aí que você tá me dizendo aí, eu tô por fora dessa polêmica aí, meu. Aí. Aí. Olha o graduado. Ó, olha isso. Olha isso, olha isso. Olha isso. Mudei a fêmea do passarinho. O passarinho transformou de novo, ó. Tá sem fêmea, sem nada. Agora que eu botei na outra fêmea aqui que eu tinha aqui, que era do grão-mestre. Ó.